Palestina por todo o Brasil. Abre o portão, é na Palestina, JWR, puxa a batata! Palestina! Contra a Palestina da tropa WR do Brasil! Essa é a pegada. É, o Batata é um ícone da montaria do Curitiano, bastante experiente. Ele precisava dessa parada, porque ontem ele caiu. Agora, os animais são escolhidos através de sorteio. Que mão pesada, hein, Batata? Mas...